been everywhere, flying through the air. He is everyone's friend. He will always land just to lend a hand. He's a friend to the end. Peterpotamus has a charm he could never conceal. It's time to meet Peterpotamus. The Peter Potamus Show, presented by Ideal Toys. They're wonderful toys. They're ideal. Yes, it's time to meet Peter Potamus. Peter Potamus e Tico Mico em um navio voador. Puxa, o nevoeiro é tão grosso que eu posso até cortá-lo com uma faca. Ora, corte logo então e vamos embora daqui. Você tem alguma ideia de onde estamos? Não, mas é só perguntar a alguém. Você não supõe que nós... Oh, não, não pode ser! Adeus, fantasmas! Vai embora, fantasma, eu não tenho medo de você. Fantasma? Onde? Eu acho que ele fala de nós. Nós não somos fantasmas, nós somos reais. Isso é fora de dúvida, eu posso ver que são alguma coisa. Este é um castelo horroroso, assombrado por fantasmas, fantasmas terríveis. A lenda diz que se qualquer um passar a noite aqui até às 5 horas da manhã, quebrará o encanto. Eu estou tentando quebrar o encanto. Que bom, mas nós temos que ir. Eu acabo de lembrar que deixei meu balão estacionado em lugar proibido. Ei, espere um pouco. Vocês não vão me deixar com fantasma, não é? Absolutamente não. Procura alguém que fique com você. A bondade de vocês se oferecerem para ficar. Mas... E já que vocês vão ficar, não preciso ficar aqui. Mas... Até logo! Parece que você se meteu em outra boa encrenca. Qual a desculpa que vai dar? Ora, não tenha medo, Tico. Não existe esse negócio de fantasma. É apenas produto da imaginação de alguém. Eu sei, você sabe. Mas será que o fantasma sabe? Ei! Por que que você fez isso? Isso não fui eu. Deve ter sido produto da sua imaginação. Querendo quebrar o encanto do fantasma horroroso, hein?